Chiquinha Produções, Marcinho da Cash Produções. Alô, meu parceiro Daniel Perdigão, Barreira Produções. Estoura o príncipe, meu filho. É, não é que seu espelho anda diferente. Tá repetindo um sorriso novo e mais atraente. Notei que seu cabelo tem mais brilho e tá cheia de vida. Seu olhar confirma que se sente muito mais bonita. A minha mão te procurou, não te sentiu. Disparei o meu sorriso e não te atingiu. Resumiu meu beijo em 2, 3 segundos e saiu. E esqueceu, desbloqueado em cima da mesa. O celular vibrou, a tela acesa e um contato estranho te perguntando. Veja, contou pra ele da gente. Não esconde nada, não mente. Eu não dormi a noite te esperando impaciente. Veja, contou pra ele da gente. Não esconde nada, não mente. E esse digitando aí tá demorando, tá me consumindo. Oi, aqui quem fala é quem tá sofrendo. Ela ainda não falou comigo, mas calma, calma, ela já tá aí. Desgraçado, estoura o príncipe, meu filho. Pra tomar cachaça, o chá gostoso, beija na boca. O melhor repertório do Brasil. A minha mão te procurou, não te sentiu. Disparei o meu sorriso e não te atingiu. Resumiu meu beijo em 2, 3 segundos e saiu. E me esqueceu, desbloqueado em cima da mesa. O celular vibrou, a tela acesa e um contato estranho te perguntando. Veja, contou pra ele da gente. Não esconde nada, não mente. Eu não dormi a noite te esperando impaciente. Seja, contou pra ele da gente. Não esconde nada, não mente. E esse digitando aí tá demorando, tá me consumindo. Aqui quem fala é quem tá sofrendo. Ela ainda não falou comigo, mas calma, calma, que ela já tá aí.